financeira, enfim. É engraçado que nesse tempo você já era, você sempre foi da Assembleia de Deus, né? Sempre, assembleando raiz, com exceção da Raiz, barba. então. Não, não faz isso, não. É isso que eu ia falar agora. Assembleando raiz, barba, negativo. Era justamente isso que eu ia Isso aqui, falar. Você essa imagina. barba aqui é uma mensagem subliminar, Varão. Ah, você imagina, tá? Você imagina nós dois aqui, ó. É. Egressos da. Eu me converti com 10 anos na Igreja Batista. Hoje eu estou, sou da Igreja Batista de novo, desde 2014, por aí. Mas eu vivi muitos anos na Assembleia de Deus. E tanto você quanto eu, era inadmissível nós estarmos com essa pelagem no rosto hoje em dia, falando alguma coisa, ainda mais ao vivo. É, você vê Meu Deus, como sacrilégio. fala. Sacrilégio, barba, né, cara? Pecado, Certo? né? Ainda